Hoje eu vou fazer aqui um bike check da minha bicicleta Canguru. Então vamos começando pelo guidão. O guidão é de alumínio, manuco. O cubo é da Hater. O ar é da Viper. O pneu é da Levori. A suspensão é da Metezu, uma coisa assim. A braçadeira é da Caloi, mas o adesivo da Caloi saiu. O banco é da Kairu. O pé de vela é da Shimano. O fião é da Shimano. O macaquinho é da Shimano. O pedal é da GTS. E eu mesmo esqueci o nome dessa mesa, do quadro. Meu próprio quadro, esqueci. O passador é da Shimano. Só isso, galera. Deixa o teu like. E se inscreva no meu canal. E todas as quinta-feiras vai ter... Segunda-feira vai ter vídeo no meu canal, valeu? E deixa teu like que vai me ajudar muito. Então valeu. Fui.